Neste vídeo, nós queremos calcular a derivada de f, de x, em que f de x é o logaritmo de raiz de x. Este alien aqui é o chamado logaritmo natural, ou logaritmo neperiano, que é o logaritmo que tem por base o número de Neper. Então, nós queremos calcular a derivada desta expressão aqui, e para calcular essa derivada, a chave vai ser perceber que temos aqui a composta de duas funções. Vamos pensar assim. Quando nós queremos calcular o valor aqui de f, de x, nós pegamos num certo x e vamos calcular o quê? A primeira coisa que nós calculamos é a raiz desse x. Então nós pensamos assim: ok, nós temos aqui um x e este x vamos aplicar qualquer coisa. E esse qualquer coisa é a raiz. É como se fosse aqui uma máquina: de um lado entra o x, do outro lado sai a raiz. Esta máquina, a qualquer coisa esta máquina aplica a raiz desse qualquer coisa. Portanto, deste lado vai sair raiz de, x. raiz de x. Agora, a este raiz de x, nós vamos aplicar o logaritmo. Essa, digamos, vai ser a segunda máquina a ser aplicada. É a máquina que a cada a qualquer coisa, a qualquer coisa, que nós aqui vamos representar aqui com um quadrado, a qualquer coisa, esta máquina aplica um logaritmo a esse qualquer coisa. Então, vai ficar ln, o que vai sair deste lado, vai ser ln desse qualquer coisa que entrou. Neste caso vai entrar um raiz de x. Um raiz de x. E cá está. Ln de raiz de x pode ser vista como sendo o f de x. ou seja, o f de x pode ser visto como sendo toda esta parte. Ou seja, toda esta parte é como se fosse toda uma caixa que é, no fundo, o que é a função f de x? A função f de x ela própria é também é uma máquina que a cada x faz corresponder diretamente, faz sair diretamente o ln de raiz de x. Então o f de x é então a composta de duas máquinas, uma máquina que nós podemos chamar u. Este u é uma função que a cada x ela faz corresponder a raiz de x, a raiz de x. Mas depois temos outra máquina lá dentro que é esta a qual nós podemos chamar v. A função v de x, reparem, aqui estava a entrar um raiz de x e, portanto, saía um logaritmo natural de raiz de x. Aqui vai entrar x e, portanto, vai sair simplesmente o logaritmo natural de x. Então, esta função f de x vai ser, então, a composta de v com u, ou seja, vai ser v de u de x, v de u de x. Isto quer dizer que para encontrar a derivada de f de x, para encontrar f' de x, vai ser útil ter a regra da derivada da função composta. E que regra é essa? Essa regra diz que se nós tivermos uma função f que é composta de duas funções, então a derivada dessa função f vai ser a derivada do v, ou seja, é como se fosse a derivada da função de fora, a derivada do v, mas depois calculada em u de x. V' de U de x multiplicado, produtos, com a derivada do de U de x multiplicado por u' linha de x. E agora como é que nós calculamos aqui esta expressão? Bem, já percebemos que temos que calcular a derivada do v e a derivada do u. Então vamos fazer isso primeiro. Então temos aqui o de x igual a raiz de x. Quanto é que será o linha de x? O linha de x, a derivada do u de x? Bem, uma das formas de pensar isto é pensar que raiz de x é a mesma coisa que x. Elevado a 1 meio. Então, este 1 meio vai passar aqui para baixo, pela regra da derivada da potência, e vai ficar, a derivada vai ficar 1 meio vezes x elevado a quantos? Elevado a 1 meio menos 1, que é menos 1 meio. Menos 1 meio. E este já está. Agora vamos derivar v. v de x é o ln de x, o logaritmo natural de x. Portanto, a derivada de v de x vai ser 1 sobre x. Mas reparem que nós não queremos a derivada calculada em x. Reparem que aqui temos v de x. Nós queremos v de u de x. Então vamos ficar com v linha de u de x. De u de x. E quanto é que vai dar V' de U de X? Vai ser, bem, se V' de X é 1 sobre X, onde está X nós vamos substituir por U de X. Então vai ficar 1 sobre U de X. 1 sobre U de X. Que vai ser quanto? Que vai ser a mesma coisa que 1 sobre U de X. É a raiz de X. Portanto vai ser 1 sobre raiz de X. Então já está. Esta primeira parte. Esta primeira parte está calculada aqui. Está calculada aqui. Deu 1 sobre raiz de x. E esta segunda parte, esta segunda parte, o linha de x, foi calculado aqui. Que ainda podemos simplificar. Reparem que 1 meio de x elevado a menos 1 meio, então isto vai ser a mesma coisa que 1 meio vezes 1. Sobre x elevado a 1 meio. E isto também vai ser a mesma coisa. Reparem que x elevado a 1 meio vai ser a mesma coisa que raiz de x. Então isto vai ser 1 meio vezes 1 sobre raiz de x. E ainda podemos escrever de uma forma diferente. Podemos escrever tudo numa só fração. 1 sobre 2 vezes raiz de x. Então, quanto é que isto vai dar? Isto vai ser igual. Esta parte aqui, a verde, que já vimos que é 1 sobre 1 sobre raiz de x, e agora multiplicados por 1 sobre 2 raiz de x. Multiplicado por 1 sobre 2 raiz de x. E agora também podemos simplificar isto aqui um pouco, mas isto agora é essencialmente álgebra. Então podemos colocar tudo na mesma fração, vai dar 1 sobre 2 vezes raiz de x vezes raiz de x. Mas raiz de x vezes raiz de x é a mesma coisa que x. Então vai dar 1 sobre 2x. Então, espero que tudo isto tenha feito sentido. Aqui propositadamente nós detalhámos toda esta questão da composta aqui, que aparece aqui da função F. A função F é vista como uma composta e no fundo pode ser vista com este esquema. E isto espero que vos tenha ajudado a entender esta ideia da composta de duas funções. Mas com o tempo é natural que nós comecemos a fazer isto de forma automática, sem pensar, sem fazer este tipo de esquema. Nós podemos eventualmente olhar para aqui e dizer assim: ok, eu tenho um lugar. Logaritmo de raiz de x, tem um logaritmo de qualquer coisa. Como é que faço esta derivada? Bom, no fundo penso nessa qualquer coisa como sendo uma variável, como não estando lá a raiz de x, como sendo uma variável. E eu penso assim, qual é que é a derivada do logaritmo em relação a esse qualquer coisa? Como se isto aqui fosse uma variável. E a resposta é... 1 sobre esse qualquer coisa. 1 sobre raiz de x, neste caso, porque esse qualquer coisa era raiz de x. Então ficou 1 sobre raiz de x a derivada de ln em relação a este qualquer coisa. E depois multiplicamos pela derivada deste qualquer coisa em relação a x. E aqui temos a derivada de raiz de x em ordem a x, que dá aqui esta parte. E, portanto, o produto vai dar 1 sobre 2x. E já está.